mais uma dica de pronúncia para você aprender a finalmente falar inglês. Hoje nós vamos falar do som do H em inglês. Lembrando que o H em inglês a gente pronuncia H, tá? Vamos entender o seguinte. Na maioria dos casos, claro que existem exceções, a gente vai ver mais algumas exceções no decorrer do vídeo, mas geralmente na maioria das palavras, as palavras têm o som aspirado, o H tem o som aspirado. Vamos ver alguns exemplos de palavras? Heat, hose, horse, hat, ok? Claro, né, que existem também as exceções, como eu falei, às vezes o som do H é um som mudo, ele não é pronunciado. Vamos ver algumas dessas exceções? Algumas das exceções são hour, honor, honesty, air, ok? Espero que tenha gostado do vídeo. Se você gostou, salva, compartilha, curte, comenta e, claro, segue a nossa página, tá bom? Bye, bye!